Ah, eu imagino. Ih. Uma parte do vídeo, cara. É do... Ó, quem chegou aí, meu amigo Fred. Olá, meus amigos. Tenham todos um bom dia aí ao lado do pescador solitário. E aí, vai dar muito peixe, Fred? Muito peixe. Hoje eu vou pescar, ó, com o sistema Ultralightzinho, tá? Então, amigos do canal, tragam as crianças para a sala, vai começar a pescaria. Ó, muito peixe. Fiquem aí. Já saiu pitangola, 4 arremessos, 4 robalos. Chegou esse fera aqui agora. Sol nascendo. E é muito peixe pro canal, fiquem aí. O dia nem amanheceu, já começou o peixe. Maré entrando. Olha que bacana, olha o robalinho aí, ó. Fui pra vida. Vamos lá. Aí, ó, brigando, hein? E o dia nem começou, hein? Muito robalo, cara. Muito robalo. Aqui vai ser maiorzinho, ó. Cortou minha linha aí. Aí, é muito robalo, ó. Começou. Camarãozinho. É jogar e pegar, ó. Olha o robalinho vindo aí, muito robalo pro canal aí, ó. E olha que o dia só começou, hein? Robalinho! Trique-trique, ó. Camarãozinho na boca dele, ó.
batendo. Peixeiro da cortinha, da escadinha. Três arremessos, três robalos. Muito robalo. Maré alta. O dia ainda nem ia. Fiquem aí, vocês vão ver uma pescaria. GoPro 11. É muito roubá-lo. É arremessar e pegar. Já foi pra vida. Maré alta, hein? Grande, ó. Quatro arremessos, quatro robalo, cara. Ó, ó, ó. Vem pro teu mundo, já, já. Quatro arremessos, quatro robalo. Me leva pro teu mundo. Me leva pro teu mundo, me leva. Ó, o bicho tomando linha, ó. E é grande, hein? Quatro arremessos, quatro robalo. É muito peixe. Ei, não! Ih, olha, é pitangola! Pitangola? Pitangola! É meu sonho! Aí, Fred, pitangola, Fred! Maravilha! Aí! Pitangola, Joe! Ó, Fred, que linda! Me leva pro teu mundo, me leva! Ó! Ó, pitangolinha! Coisa linda, ó! Muito linda, né? Vai pra vida, Diogo! Fred, muito peixe. Muito peixe. Dá o, é, dá o shot, tá? Vou botar de ré. Ó. Já tô um treino de ré. Aí, ó. Que lindo. Então, amigos do canal, ó. Fiquem aí. Fiquem aí. Que hoje promete, já começou com quatro robalos e uma pitangola aí. Ó, vai pra vida? Vai pra vida, ó. Coisa linda. Fred, muito peixe. Nunca vi tanto robalo na minha vida. GoPro 11, ó. Você tá doido, rapaz. Meus inscritos que comprar. Oi? Nascendo e o peixe batendo. Aí, minha gente. É que mais isso aqui hoje, hein, Fred? Hoje é dia de peixe. Muito peixe pro canal, hein? Solitário tá literalmente dentro d'água, Fred. Ó. Muito robalítio pro canal. Aí, Fred, olha o tamanhozinho. Ó.
cavalo, ó. Tamanho bom, ó. Aí. Ó. Vai pra vida, ó. Tamanho bom, hein? Tá vendo? Tá aumentando o tamanho, Fred. Aí, escangalha o camarão, hein? Sistemazinho dou shot. Camarãozinho amarelinho claro, ó. Tô mostrando pra essa câmera aqui. O sistema é dou shot. Mostra como fazer aí no canal. E vamos que vamos. Daqui a pouco vou começar a pegar em tempo real, hein? Dou shot, Fred. Pescaria no fundo. Bora, vai! Olha o bicho aí, vai! Eita, gola! Ah, eu falei que ela só bate no amarelinho, Fred, ó! Ó! Ah, ó! Outra pitangolinha, ó! Muito show! Peixe inédito pro canal, ó! Olha que lindo! Peixe pro canal! Ó! É muita pitangola pro canal, ó! Muito peixe pro canal, pescador solitário! Ó, e vai pra vida, ó! Ó! Valeu, Tiagão! Tá todo dia aqui, ó. Ah, meu Deus do céu, trabalho igual um desgraçado. Meus. Então, amigos do canal, ó, finalizando, deu uns peixinhos aí bacana, deu uma briga boa aí. Até a próxima. Deixe seu like, se inscreva no canal.